Quando você fala sobre a escola bíblica e o projeto da escola bíblica daqui, você tem que entender um pouco sobre a geografia da Guyana. Uma coisa que é único em Caican é que é separada das outras partes das outras aldeias na região 7. Ao irmos para cima e sobre as montanhas, você cai em Caican, e ali em Caican há inúmeras aldeias nestas áreas remotas e montanhosas em que estão em necessidade de receber o Evangelho. Assim, em ordem de chegar a lugares nas bordas da Guyana e além, como Venezuela, você realmente precisa ter um centro de posto avançado. Bem-vindos à aldeia de Caican. Esta é a primeira aldeia na qual, mais ou menos há 18 anos atrás, Deus nos conduziu em uma experiência de fé. Uma jornada de confiar em Deus com a nossa comida, depois com uma avioneta, aí escolas e instituições. Hoje, 72 países ao redor do mundo têm programas da GMI. Tudo isso porque nós começamos nesta aldeia de Caican. Atrás de mim, vocês podem ver um edifício novo, está levando vários anos para construir. Este é o início de uma escola bíblica para pessoas indígenas deste lado da montanha, na fronteira entre a Guiana e a Venezuela. Então nós tivemos uma visão de construir uma escola bíblica só para as pessoas que vivem aqui, perto dessa fronteira. Cada programa precisa de um líder, de um construtor e um promotor. E temos uma família que veio lá da Rússia, e esta família tem dedicado a sua vida. São missionários vitalícios para desenvolver esta instituição. Eu faço trabalho na construção, também dou estudo bíblico. Eu gosto, é um lugar lindo, a natureza. As pessoas são bem amáveis. Sim, há alguns desafios. Mas nós já estamos acostumados com isso. Eu e minha esposa decidimos trabalhar para Deus até a volta de Jesus. Nós decidimos ser missionários para a vida. Esta aldeia se envolveu. Eles doaram esta propriedade, doaram mão de obra voluntária. Querem que essa escola esteja aqui. Mas precisamos de professores e precisamos de administração. Se você quiser vir, se você estiver disposto a fazer um compromisso de longo prazo, ou mesmo de médio prazo para poder ensinar nas aulas, ou se você quiser ajudar outra pessoa a vir, você pode ajudar a enviar recursos, ou mesmo só orando. Nós te convidamos para fazer parte. Terminar a obra aqui na Guiana Ocidental, nativos indígenas possam estar preparados para a volta de Jesus.